Você está no alto rendimento, só que existem clubes que são financeiramente gigantes, assim como o Inter, que você trabalhou, os outros grandes clubes do Brasil, e muitas vezes chega aquele discurso, que muitas vezes quando o cara não está ganhando, não está tendo bons resultados, de que não tem tempo para trabalhar, não tem isso, não tem aquilo. Eu entendo realmente que o tempo é meio escasso, mas todo ano é isso, todo mundo sabe quando começa a temporada que tempo é escasso, que o cara vai jogar quarta e domingo praticamente o ano inteiro. E você hoje tem a realidade, você joga quarta e domingo e consegue fazer o teu trabalho. O que você acha que falta nesses grandes clubes, nessas equipes, para eles conseguirem jogar até melhor do que eles jogam, além do tempo, óbvio que atrapalha, a gente sabe, mas porra, isso não pode ser só a desculpa de que não tem tempo, então vai jogar mal para sempre? Foi o que eu te falei anteriormente, eu discordo muito disso, eu discordo muito disso. Quem Como é que você faz? Cara, eu tento, em primeiro lugar, o fisiologista hoje, ele é um cara muito, ele é um amigo e inimigo do treinador, né? Mas eu acho que a gente tem que ter assim, a gente entende que muitas vezes, vamos falar sobre viagem, né? Sim. Precisa do descanso, mas eu acho que tu pode fazer com que trabalhe 15 a 20 minutos, alguma coisa, tu tem que trabalhar. Perfeito. Meia hora. Pô, o jogador tá cansado. Pô, mas se a gente analisar, vamos falar em alto nível, como a gente tá conversando. 20 minutos. O que são 20 minutos de treino? E tu não tem esse desgaste todo. Posicional, às vezes só para você... Exatamente. Muitas vezes tu vai fazer 10 bolas no gol, são 10 bolas. Tu fazer com que aquele... Por isso que eu digo que eles têm muita estrutura, principalmente de filmagem, de tudo. Tem tudo que tu quer. Então tu pode fazer com que aqueles 20 minutos eles sejam muito mais produtivos num gesto, num movimento, numa marcação diária, de repente Pô, atacar a bola, um exemplo de trabalho de linha, pô, de repente, por que as linhas estão tão afastadas, por que, que a gente pode... Então, eu acho que muitas vezes a gente se acha como muleta, né? Muleta, essas coisas. Então, eu acredito que o trabalho, ele só engrandece, ele vai engrandecendo, mas tu tem que ter um planejamento, é claro que precisa de um planejamento, mas eu acredito que se tu conseguir, pelo menos, eu trabalho sempre 20 a 15 minutos, alguma coisa de finalização, algum ajuste defensivo, alguma ação do teu zagueiro, alguma ação, até uma diagonal do teu volante, eu acredito que tem tempo. Só que tem que querer, como eu falo, cara, tu tem que querer trabalhar. Eu não sei, estou te dando meu ponto de vista, eu não sei se de repente as pessoas chegam e num certo estágio da carreira, que eles começam a usar isso, né? Muitas vezes como assim, não dá para treinar porque não sei o quê, porque vai isso, porque aquilo. Não sei se é uma desculpa. Eu acredito que pode ser, se Deus quiser, eu acredito que devo chegar, né? Espero chegar num grande clube, que é o meu sonho. E eu tenho esse problema com um fisiologista ou com alguém, mas eu acho que se tu conseguir convencer com que a gente consiga fazer fracionado esses pequenos trabalhos e ajustes, ainda mais se tu setorizar, aí tu ganha mais, tu vai ter mais staffs para te trabalhar contigo, sair definido com algumas coisas já, determinando algumas coisas para te executar, pô, cara, eu acho que não tem problema não, Pedro. Eu acho que dá para se trabalhar sim.